Olá pessoal, VTU Vintage, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, em vídeo anterior eu comentei de uma rifa. Então, agora, na sequência desse vídeo, vai aparecer o André falando em detalhes a respeito do disco que vai ser rifado, como vai funcionar, tá? Aqui no canal. Então, assim, ó, essa rifa ela vai funcionar durante todo o mês de junho. E aí lá no final do mês vai ser sorteado o disco. Então, pessoal, para quem está vendo pela primeira vez essa questão da rifa agora, essa rifa é para trazer fundos, justamente como vocês estão vendo aqui, a enchente, eu fui atingido pela enchente, e essa grana ela vai ser de grande ajuda, porque como eu mostrei no vídeo anterior, meus equipamentos de som, meus instrumentos de eletrônica, tudo ficou embaixo d'água. Então eu vou ser obrigado a comprar algumas coisas, porque eu agora, pessoal, não vou ter tempo de lavar o osciloscópio ou multiteste para ver se ele funciona. Enfim, eu vou precisar montar uma bancada num ambiente limpo para poder, digamos assim, atacar o serviço nos equipamentos, tá? Então, como são equipamentos muito sensíveis, não sei se de repente eu vou conseguir aproveitar alguma coisa depois. Então, eu já estou vendo o preço de osciloscópio, multiteste, gerador de sinal e outras ferramentas elétricas, pessoal, que algumas eu já vi que eu perdi, tá? Na questão, porque ficou tudo embaixo d'água. Ok? Então, assistam o vídeo aí na sequência, que aí o André vai explicar em detalhes e vai mostrar qual é o disco que vai ser sorteado. Ok, pessoal? Conto com a ajuda de vocês e sempre agradecendo todas as palavras e ajuda que eu recebi até agora. Mais uma vez, obrigado. Até o próximo vídeo. Olá, pessoal. VT Áudio Vintage, trazendo mais um vídeo diferente para vocês, um videozinho rápido. Eu tô aqui hoje para fazer a divulgação de uma rifa com vocês, para vocês. Todos sabem, quem acompanha o canal, que a casa do nosso amigo Walter foi afetada pela enchente. Felizmente ele só não teve a casa levada pelas águas, mas infelizmente perdeu praticamente tudo que tinha em casa. Perdeu, inclusive, ferramenta, seus objetos de trabalho, seus instrumentos de trabalho. Então, a gente teve a ideia de fazer uma rifa. E a gente está rifando esse disco da Madonna. É uma edição especial. Ó, eu comprei faz alguns anos em São Paulo, tá escrito Picture Disc Canadá, é uma edição canadense, edição limitada, produto raro. Ele foi feito por iniciativa do fã-clube da Madonna do Canadá. Na época, tá ali, eu paguei R$ 190. Então, a ideia é fazer, eu tenho aqui, ó, o disco. Tá inteiro, tá zerado, estado de novo, picture disc. Então a ideia é a gente fazer essa rifa, tentar vender o máximo de números possível. Cada número vai ser vendido a R$ 20. Aí vocês podem pensar, pá, mas R$ 20 não resolve a vida de ninguém, mas é 20 aqui, 20 ali. A gente consegue. Vamos tentar, pessoal, fazer uma força-tarefa no sentido de vender o maior número possível. Vocês podem pensar, pá, mas eu também fui atingido, eu sou aqui do Rio Grande do Sul, eu também já ajudei muita gente, já também já estou sendo ajudado, não tenho mais de onde tirar. A gente entende. Só que assim, ó. Quem não pode comprar um número de R$ 20, a gente pede então que divulgue
que compartilhe esse vídeo. O Walter vai divulgar também no Facebook e no Instagram. Então, aqueles que seguem o Walter no Face, no Instagram, além de o seguirem aqui no canal, façam essa divulgação, mandem para um amigo que talvez não tenha sido tão afetado pela enchente. Esse disco da Madonna é uma obra de arte. Ele é comemorativo aos 30 anos do Like a Virgin. Pode ser que a pessoa até não goste, não curta vinil, mas daqui a pouco deixa de enfeite na sala, daqui a pouco dá para o sobrinho que começou a gostar de vinil, dá para um amigo de presente. É um presente raro, é um presente raro. Então, assim, pessoal, eu penso que o valor não é muito significativo. É a velha história do beija-flor que carrega água no bico tentando apagar o fogo da floresta. Aí perguntaram pro beija-flor: beija-flor, tu acha que tu vai conseguir apagar o fogo carregando água no bico? Aí o beija-flor respondeu: se eu vou conseguir, eu não sei, mas eu tô fazendo a minha parte. Então, pessoal, mais do que concorrer a ganhar o disco da Madonna, eu acho que quem comprar algum número, um, dois, três, ou quem ajudar na divulgação, além de estar concorrendo a ganhar o disco da Madonna, vai estar ajudando o nosso amigo a refazer a sua casa, vai estar ajudando um pai de família a reconstruir a sua forma de ganhar pão, a reconstruir essa oficina. E se Deus quiser, daqui muito pouco tempo ele vai estar aqui no canal mostrando tudo que ele reconstruiu, tudo que ele refez com a nossa ajuda, com a ajuda dos amigos, dos parentes. Embaixo desse vídeo vai ter dois links. Um link remete ao site da Discogs, é um site americano, abreviação de discografias, tem todos os dados, tem todas as fotos do vinil, desse vinil, toda a minha coleção está cadastrada nesse site, e vai ter um outro link que vai remeter à plataforma onde vocês podem escolher os números que querem comprar e onde pode fazer o Pix também. Pessoal, agradeço de coração a ajuda de todos vocês, boa sorte para todo mundo. Meu maior desejo é que todos que estão assistindo esse vídeo possam ou pudessem estar sentados nas suas salas escutando um bom vinil. Muito obrigado.